As famílias das constelações são coleções de constelações que compartilham de características que definem como proximidades aparentes da esfera celeste, origens históricas comuns ou origens mitológicas comuns. Na tradição ocidental, a maioria das constelações do hemisfério norte derivam seus nalmas da lista de Ptolomeu no Almagesto, que, por sua vez, tem raízes na astronomia da Mesopotâmia. A maioria das constelações do hemisfério sul foram introduzidas por navegadores e astrônomos que viajaram para o sul entre os séculos XVI e XVIII. Tradições diferentes aparecem na Índia e na China. Vamos conhecer as famílias das constelações? E vamos descobrir quem foi Donald Howard Menzel? Vem comigo! Donald Howard Menzel, nascido a 11 de abril de 1901 e falecido a 14 de dezembro de 1976, foi um dos primeiros astrônomos e astrofísicos teóricos nos Estados Unidos. Ele descobriu as propriedades físicas da cronosfera solar, a química das estrelas, a atmosfera de Marte e as características gasosas das nebulosas. O planeta anão 1967 Menzel foi nomeado em sua honra, assim como uma pequena cratera lunar localizada a sudeste do Mar da Tranquilidade. Menzel foi o diretor do Observatório de Harvard e reuniu vários grupos tradicionais de constelações em seu livro A Field Guide to the Stars and Planets, um guia de campo para estrelas e planetas, publicado em 1975. Ele as ajustou e organizou de tal maneira que seu excelente agrupamento cobriu todas as 88 constelações. Dessas famílias, uma delas, a zodiacal, varre a eclíptica, a qual divide o céu em norte e sul. A família de Hércules tem partes praticamente iguais, no norte e no sul também. Duas estão particularmente em um hemisfério, as águas celestiais no sul e Perseus no norte. E quatro estão totalmente em um hemisfério, Lacalle, Bayer, Orion no sul e Ursa Maior no norte. Vamos dar uma olhada então em um mapa com todas essas famílias. Eu gosto particularmente deste mapa, está muito bem feito e separado por cores, de acordo com a família e a época de nomeação de cada constelação, e que engloba todas as 88. Vamos aprender então? Vamos lá, vamos dar uma olhada nele. Bom, como vocês podem ver aqui, o mapa é bastante completo, bastante colorido, certo? Tem muitas informações aqui. Vamos começar aqui por cima. Aqui onde tem, nessa parte branca aqui, Zodiac em cor branca, significa que todas as constelações que estiverem nessa faixa branca são do zodíaco. E no caso aqui no mapa está um pouco cinza, mas são essas aqui, ó. Tá? Estão ao longo da eclíptica. Elas são as constelações zodiacais. As que estão em azul claro são as constelações que fazem parte da família da Ursa Maior. São Draco, a Ursa Menor, Camelopardalis, Ursa Maior, Lynx, Leominof, Canis Venatices, Bootes, e um pedacinho até da Corona Borealis, está aqui, e Coma Berenices. Olha quanta gente. Aí nós temos a família de Perseus, que é toda a história da Andrômeda, lembra que eu contei aqui? Então, aqui tem Cefeus, aqui tem Pégasus, aqui tem Auriga, Perseus, Andrômeda, Triângulo, Cetus, Cassiopeia, Cefeus. Está vendo Cetus aqui, o monstro, olha, que queria devorar Andrômeda? Aqui está Andrômeda, aqui vem Perseus, tem Cassiopeia, Cefeus, né? Aqui, ó, Pégasus, por onde Perseus voava, está todo mundo aqui. Depois vem a família de Hércules. Aqui tem Hércules e a história dele. Hércules, a serpente. Que serpente seria essa? Seria a Hidra? Aqui tem a Vulpécula, tem Lira, tem Cygnus. Todas essas em verdes, a Águia, Ophiuchus, né? Scutum, que é o escultor. Todas essas fazem parte da família de Hércules. Depois vem a família de Órion. A família de Órion está aqui, ó. Vocês podem ver, tem Órions, Monoceros, Canis Minor, Canis Major e a Lebre. A lebre que Órion teria caçado, o cão maior e o cão menor, e o rinoceronte, certo? As águas celestiais no azul estão aqui, Eridanos, o rio, Columba, que é a pomba, Pupis, Carina, Vela, Pixis, que é a antiga constelação do Argos,
e Milky Way, a Via Láctea, que antigamente era chamada do Rio Celestial, certo? Em amarelo estão as constelações da lista de Bayer, que Bayer catalogou, que são Fênix, Tucana, Hidrus, Dourado, Volans, Camaleão, Musca, Apus, Triângulo, não, Triângulo Austral, não, Triângulo Austral faz parte de Hércules, né? Pavo, que é o Pavão, Indus, o Grou e Tucano, tá aqui, ó, tá tudo aqui. E tem as constelações da família de Lacalle, que é aqui Antlia, Mensa, Pictor, Caelum, Horologium, Retículo, certo? Ainda temos mais uma informação aqui. Nós temos pela origem e pelo ano. As ancestrais de Ptolomeu estão escritas em letra preta, tá? Estão aqui, ó, você vê. Olha, as ancestrais aqui, ó, Draco, Ursa Minor, Bootes, Ursa Major, todas as que estão escritas com nomes em letras pretas são ancestrais, são do tempo de Ptolomeu, foram catalogadas por ele. As que foram catalogadas em 1592 estão nessa cor aqui, nessa cor meio arroxeada. Aqui, ó. Só procurar por aqui que vocês acham várias delas, tá? As que estão aqui no mais ou menos vermelho amarronzado são de 1603. É só vocês procurar aqui, ó, Pavo, Apus, Camaleão, Musca, tá? As que estão mais pro cinza, 1613, aqui um cinza mais esverdeado, tá? 1613, cadê? Vamos ver onde é que estão por aqui, vocês acham? Cetus, tem várias. E as que estão em azul são de 1763. 1763. São as mais modernas. As mais recentes, que aqui é Fornax, Sculptor, Horologium, Retículo, Mensa, Caelum, Pictor, Antlia, tá? Norma, Circinus, Telescópio. Vocês podem ver microscópio, olha aqui. Isso é uma constelação moderna, né? Nunca o Ptolomeu ia chamar uma constelação de microscópio, que não tinha sido inventado nem telescópio, não tinha sido inventado naquela época ainda, né? Norma é o compasso, tá? Circinus tá aqui. Então é muito legal esse mapa. Ah, e eu pulei 1692 aqui também, né? E são outras constelações também, estão todas escritas em verde, certo? Que vocês podem encontrar por aqui, Canis Venatis, Leominor, Lynx, tá? Elas estão todas escritas em verde aqui também. Mas eu creio que vocês já tiveram uma boa ideia desse mapa de estrela, né? E é um trabalho bem feito, né? Uma organização, o Donald Howard Menzel, nós comentamos aqui no início, fez um belo trabalho organizando, né? Fazendo esse tipo de organização, juntando ela em famílias, assim. Eu acho que ficou um trabalho bem legal. Eu gostei muito, gosto muito desse mapa aqui, né? E por isso eu resolvi compartilhar e explicar como se usa ele para vocês. Tá bom? Então era esse o tema que eu queria trazer para vocês aqui. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado a quem ficou até aqui comigo, acompanhando. Espero que vocês tenham aprendido, né, a ler esse mapa de famílias de constelações. Um abraço a todos. Quem não é inscrito no canal, por favor, se inscreva, deixem o like. Até o próximo vídeo, gente. E tchau, tchau.